Já tá solto já? Tá balançando todinho? Ah, ok. Acho que tem gente pra fazer um pulando de galinha. Calma, pega a marreta aí, Marcelo. Bota com a marreta aí. Aqui, marreta. Pode quebrar embaixo todinho, pode quebrar embaixo todo. Ué. Bom dia. Essa peste é essa. Não dá solto. Calma, embaixo, só embaixo, só embaixo. Aí, você sabia? Toma. Oh, mano. Comprar? Presta. Já meu cavalo fala, já meu cavalo. Você quer de que é de? Pintar as costas do velho. Oi? Vai pintar o cabelo do velho. De que vai? Hã? Do velho. Que velho, velho? Será que não achar mais isso aqui? Tá bom, Marcelo.